Eu tiro meu verso agora e ele olha do outro lado. Tu viesse dali, mas no meu lugar não vai ficar. Eu fiquei muito emocionado com os amigos aqui então. Na feira de Orobó, eu abro meu coração. Eu digo para você, meu amigo, vamos fazer daqui a amizade então. Arrumasse uns amigos, que tudo é tudo falso.
nome se chama Edson. E eu dou um muito obrigado. Teu verso que valeu, te valeu. O Luiz, velho. Thank you.